Sejam bem-vindos ao nosso canal, se inscreva e deixe seu like e vamos direto para a notícia. Já engravidei umas 4 vezes, dispara Bruna Marquezine. Entenda o desabafo da atriz. Antes de seguir adiante, calma, Bruna Marquezine não engravidou do Neymar. Em entrevista à revista GQ de junho, a atriz desabafou sobre o preço de viver um romance midiático. Sempre que voltamos, as notícias se repetem. Primeiro a gente noivou, depois vai casar. Aí desmancha o noivado, alguém trai alguém. E já engravidei umas 4 ou 5 vezes. Só que não, comentou a atriz a GQ. Surreal, concorda? Imagina a loucura que haverá sua vida pessoal ser devassada dessa forma. E como Bruna aponta, ela tem controle sobre o que diz, mas não sobre o que falam dela. E aí, o que você achou? Comentem.